foi tudo muito intenso. Entre as pessoas que mais me impressionaram, há uma que recordo especialmente. A quem agora se apresenta com vontade, energia e talento, desejo toda a sorte do mundo e que tenha bem presente que a história começa aqui. Estreia dia 7. Fator X. Marca a diferença.